Fala, rapaziada do canal Mundo dos Trincas, Canto e Fibra. A gente tava aqui no torneio de trinca-ferro agora. Acabou o torneio agora, daí veio aqui o nosso amigo antes. Ele tem a empresa, qual falar o nome aí, mano? A empresa é Tirando Soluções. Tirando Soluções, onde eles fazem controle, tá? De área industrial, aeroportos, né? Isso. Tá aqui com um pássaro aqui, ele vai falar pra vocês, beleza? A espécie, tá? Vai passar o contato deles pra vocês aí também. Instagram, quem quiser seguir, beleza? E eu achei muito interessante, né? A gente que mexe com aves, né? Aves silvestres. Isso aqui é da nossa fauna também? Isso é da nossa fauna. Ele vai falar pra vocês aí, beleza? Tamo junto. Bom dia, gente. Boa tarde, né? Falar um pouquinho pra vocês do nosso trabalho, né? A empresa Tirando Soluções é uma empresa que trabalha com controle de fauna sinantrópica. Fauna sinantrópica são animais como pombos, pardais, animais que causam problemas na área urbana. Né? Então nós temos um animal aqui que é um gavião, asa de telha. Asa de telha. Asa de telha, conhecido como um científico Parabutium insinctus, né? Esse animal é um animal de criadouro, legalizado, né? Ele é treinado para fazer esse controle, fazer o afugentamento desses animais que causam transtorno em área industrial. Né? Além disso, também a gente faz trabalho de reabilitação. Né? A gente recebe animais do Ibama, onde eles chegam pra gente, animais que tomam um tiro, envenenado, vários casos, né? E aí a gente faz um trabalho para reabilitar, para esse animal voltar para a natureza. E além disso também, a gente trabalha com educação ambiental, levando esses animais para os colégios, para as crianças conhecerem, entenderem a importância, né, desse animal na natureza. Entendeu? Show de bola. E hoje o treinamento dele consiste em quê? O que vocês estão fazendo aqui hoje? Hoje o treinamento dele é mais condicionamento muscular. Essa ave é uma ave jovem, né? Ela apenas tem um ano e meio, né? Então ele ainda está na fase ainda de aceitar, né, o falcoeiro. Então ele vai começando esse processo de toque, esse processo de mane. E aí nesse caso a gente traz um fiador, que é uma corda, onde a gente vai começar o treinamento com um apito, onde ele já está condicionado esse apito a gente vai estar apitando, ele vai estar vindo e ele vai ser recompensado, né? Um reforço positivo, a gente vai trabalhando sempre com uma recompensa, entendeu? Show, um adestramento, na verdade, né? Como fosse um cão, por exemplo. A diferença do cão para a ave é que o cão ainda tem os treinamentos, né? Mas só que o cão ainda aceita o toque, o carinho, ele até entende, né? O esforço negativo, né? O nepopô que se fala. Isso. Só que o gavião, ele tem um porém. Por ser topo de cadeia na natureza, esse animal, ele não aceita tanto toque. Não é que ele aceita assim, ótimo, parabéns. Não, tem que ter um reforço positivo, tem que ter uma recompensa. Se não tiver recompensa nos treinamentos, ele começa a entender que não vale mais a pena caçar junto com a gente. Que isso aqui é a falcoaria, na verdade, para os que não conhecem, a falcoaria é a arte de caçar. É quando você treina um gavião para caçar junto com você. Então ele te vê como um outro gavião, entendeu? Show de bola. Ou outra ave de rapina. Show de bola. Deixa o contato de vocês aí, pô. Então, tem telefone lá, quem quiser entrar em contato, precisar tirar dúvida. Eu vou deixar na tela aí pra rapaziada. Deixa na tela. Tem também o Instagram da empresa também, aí fica aí pra vocês verem na tela. E quem quiser tá querendo lá do Peçanha, pode ir lá conhecer a empresa. A gente não é empresa pra visitas, mas a Peçanha a gente libera lá pra conhecer. Valeu, rapaz. Daí dá um voo pra nós aí, de repente vem daqui a pouco? Sim, vamos fazer agora pra vocês verem agora aí. Valeu. Moleque, o falcão doido aí, pai. Ah, não, eu quero comprar um pra mim também agora. Pô, o trabalho incrível de vocês aí. A gente sabe que treinamento com aves é muito difícil, né? Não é a mesma coisa de treinar um animal, um mamífero, vamos botar assim. A gente que treina o passarinho pra torneio, querendo ou não, é um treinamento, né? E você chegar a um nível desse aqui de... O passarinho nunca me viu. Então você vê que não é só a intimidade com o dono, é trabalho árduo, trabalho difícil de fazer, eu tenho certeza, porque a gente que mexe com pássaros aí, com ave de competição de alto nível, a gente sabe como funciona. Vocês são de parabéns, eu espero que vocês cresçam muito aí, vou deixar o Instagram, deixar todas as paradas dos caras aí pra vocês seguirem, beleza? E comenta aí que viu no Mundo dos Trincas, que isso aqui é sucesso. Quero conhecer lá também a empresa, quero ir lá ver como que é, e quem sabe um dia aí quando... Eu vou parar de mexer com o tricafé, eu vou comprar o falcão pra mim, que é muito louco, velho. Valeu, rapaziada, tamo junto. Pode ficar longe, cara. Vai lá, pode ficar à vontade, você filmar aí. Faz o seguinte, ó, Sam, levanta a hora que você quiser. Entendeu? Aí ele vai. Olha o bichão aí. Você tá doido. Valeu, rapaziada, tamo junto.